E um adolescente de 13 anos morreu atropelado na BR-116, próximo ao bairro Jardim Pérola, em Governador Valadares. Testemunhas contaram que ele estava de bicicleta quando pegou rabeira na traseira de um caminhão, se desequilibrou e foi atropelado pelo veículo que seguia logo atrás. A modalidade arriscada pode acabar mal para o viajante. Pegar carona segurando na carroceria de caminhão, por lei, é crime. A situação em que o motorista não percebe o atropelamento e segue viagem. Foi o caso ocorrido na noite deste domingo na BR 116, perímetro urbano de Governador Valadares. O adianto tirou a vida de um adolescente de 13 anos, Renan Lucas da Silva dos Reis, morreu depois de cair debaixo de um caminhão e ser esmagado pelas rodas do veículo. A Polícia Rodoviária Federal acredita que o condutor do veículo de carga não percebeu a tragédia e seguiu viagem. Por causa disso, ele não prestou socorro à vítima. Uma outra versão foi que o adolescente, depois de desequilibrar neste ponto, ele foi atingido por um veículo pesado que seguia logo atrás. Flagrantes de manobras com veículos em movimento são registradas diariamente. Não é um nem dois, não. É muitos que ficam sentados aqui, ó, rapazes de 20 anos, 15 anos, sentados aqui esperando o caminhão passar, para poder estar tá pegando pongão no caminhão, pega na beira do caminhão e vai pongado, e aí o motorista vai fazendo zigue-zague, vai fazendo zigue-zague, e ele acaba passando assim, bem beirando aqui assim, ó, e acaba caindo, vem o um outro carro atrás e passou por cima. Na hora que eu cheguei, o menino tava só o corpo. O repórter cinematográfico Hector Nascimento, em uma gravação de rotina, registrou a Ponga na BR-116, na altura do bairro Vila Rica. A ação entre os dois jovens que usam o para-choque e a lateral da carreta baú para atravessar o trecho de dois quilômetros. Note a fila de carros logo atrás. Qualquer descuido pode ser fatal. A brutalidade dos acidentes entre bicicleta e caminhão deixa marcas profundas. No último dia 27 de outubro, a cena lamentável foi registrada na ponte sobre o Rio Sooásuí entre as cidades de Matias Lobato e Frei Inocencio. Um adolescente Teve fratura exposta em uma das pernas ao perder o controle da bike e cair debaixo do veículo. O socorro foi imediato a um hospital da região. A gravidade do atropelamento foi extrema e a perna dele. Foi amputada. E fiquei orientando meus filhos e oriento eles, meus netos, meus meninos, e qualquer uma outra criança eu falo, meus filhos, pelo amor de Deus, vocês param que esse negócio fica pegando pongão de caminhão, porque isso é muito triste.